Coisa gostosa. Você podia me ouvir e a porta abrir. Eu quero só te ver. Nós éramos amigas de coração, mas isso acabou também. Você quer brincar na neve? Não quer que ser com um boneco? Vai embora, Ana. Cadê? Vamos lá. Boa, boa. Eu vou fazer aqui. Assim, ó. Aí, cadê? Deixa eu ver. Tá gravando! Vá, segura! Olha, fica pra mim.